proprietário é isso aqui, velho, ó. Fui furioso, mano, com esse tipo de coisa. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for someone. Bora, coragem. Nossa Senhora. Primeira, acelera. Acelera muito. Não pode acelerar muito. Acelera, acelera muito, devagar. Acelera, acelera. Acelera, acelera bem, acelera. Acelera, Jesus, acelera. Acelera, Nossa Senhora. Easy! Ai, não, pra belão! Tamo junto a nós!